conversamos com o reverendo Roberto Brasileiro, que além de ser diretor do Instituto Bíblico Eduardo Lani, exerce também as seguintes funções: presidente do Sínodo de Brasília, presidente da Junta de Educação Religiosa, JEF, presidente da Fundação Educacional de Patrocínio. Reverendo Roberto, quais os meios de sobrevivência do IBEL? Como é mantido? O IBEL é mantido através de ofertas voluntárias de irmãos do Brasil e dos Estados Unidos, que dão essas ofertas em forma de bolsas de estudo para alunos. É mantido também através, hoje, da Igreja Coreana, que está pagando para nós um professor de tempo integral aqui na vida do Instituto Bíblico, e é também mantido pelas mensalidades que os alunos pagam para o Instituto Bíblico. A nossa amada Igreja Coreana do Brasil voltou este ano uma verba correspondente a 12 salários mínimos a partir do mês de março até o mês de dezembro para a ajuda de custos do Instituto Bíblico Eduardo Lani. Então é dessa maneira que nós temos a nossa sobrevivência. Reverendo Roberto, qual o objetivo do IBEL como instituição da Igreja Presbiteriana no Brasil? O IBEL tem como objetivo básico a preparação de moços e moças, de obreiros religiosos, para servirem através da obra da Igreja Presbiteriana no Brasil na expansão do Reino de Deus aqui no Brasil e também em outros lugares, numa visão de missão transcultural. Nós cremos que há lugar, não só na Igreja Nacional, mas também na Igreja do mundo todo, para evangelistas. E nós procuramos formar moços e moças com o fim específico de trabalharem em campos avançados, na expansão do Reino, trabalhar também nas igrejas locais, através de uma obra de educação religiosa e ajudando assim a Igreja a cumprir a sua tarefa de ser uma Igreja evangelizadora e evangelística nos dias em que nós vivemos. O IBEL é uma agência missionária e um instituto missionário. Quais os planos do futuro do IBEL, finalizando? Nós temos alguns planos para o Instituto Bíblico Eduardo Lani. Hoje nós oferecemos o curso de evangelista, que é um curso de 3 anos, para moços e moças. Este curso pode vir moços e moças, membros de igreja, com mais de 6 meses de profissão de fé e um curso de duração de 3 anos. E queremos, no tempo possível, em 93, estar oferecendo à Igreja Cristã do Brasil o curso de música, que irá preparar obreiros na área de música no Brasil. É através de um curso de música sacra, principalmente visando a preparação não só de organistas, mas de obreiros que irão dedicar tempo integral à música das igrejas. Nós vamos oferecer isso ao Brasil. Queremos também, se assim aprover pela graça do Senhor e com a aprovação da IBB, termos aqui em patrocínio o seminário para alunos casados, onde a pessoa possa vir com a sua família, fazer o seminário aqui e depois voltar para o seu campo dentro de uma visão puramente missionária. E estamos pretendendo oferecer à igreja o curso intensivo de teologia, que seria um seminário feito em período de férias. Então são esses os planos de IBEL. Continuar o curso que nós temos, termos o curso de música, termos o seminário para alunos casados, basicamente, e termos também patrocínio o curso intensivo de teologia. Mas fora disso, o IBEL está com as portas abertas para sediar qualquer organismo da igreja. Estamos agora, no mês próximo de fevereiro, recebendo parte da Junta de Missões Nacionais para um curso de reciclagem dos seus obreiros. Então o Instituto está sempre pronto a servir a igreja aonde a igreja necessitar dele.